Fala galerinha que assiste no meu canal, tudo bem com vocês? Galerinha, o projeto de hoje é esse aqui, viu? Projetinho bacaninha aqui. Meu amigo Vitor Lava Jato. Galera, o projetinho é esse, ó. Dois fones de 15 da Alpha Cromos, dois médiozinho de 10 da Bravox, uma cornetazinha D200 da Selênio e uma corneta Champion. O cliente vai ver se compra outra D200 para ficar o pazinho, beleza galera? Dois tweeter, falta colocar o reparo, um módulozinho para começar a tocar esse aqui. Falta outro módulo aí que vai chegar ainda. É a caixinha para 2 de 15, caixinha aqui para 3 médio, só que ele só vai ligar 2 e um ele vai botar só de enfeite só para tampar o buraco, beleza galera? E aqui a corneteira. Galera, se inscreve no canal, deixa o like, compartilha para fortalecer. Tô vendo aí muitas visualizações, mas o pessoal tá esquecendo de se inscrever e deixar o like. Beleza galera? Se inscreve lá, deixa o like para ajudar. Tamo junto. Galera, eu vou trazer uma dicasinha pra vocês, ó. Vocês veem aqui o alto-falante tá com a meio ressecada o pano, tá meio feio, meio branco, todos os dois, mas tá bem firme. Eu vou aqui limpar direitinho e vou passar um pouquinho de cola branca com um pouquinho de água, beleza galera? Pra dar uma revitalizada mais no pano e deixar ele mais durinho um pouquinho, beleza galera? Isso é uma dicasinha aí pra você que tiver com seu alto-falantezinho aí já meio branco, meio feio, beleza? Galera, passado aqui, ó, fica meio branco até secar, mas já deu outra cara pro falante, viu? Já melhorou bastante, perto do que tava, viu? Quando secar direitinho eu trago pra vocês verem, beleza? Beleza, galera? Vamos junto. Pronto, viu? Prontinho, duas mãos passadas, ficou daquele jeito, viu? Isso aqui eu acabei de dar a segunda mão, perto do que tava, ficou o primeiro de luxo. Tem um material indicado mesmo pra isso, galera, mas aqui na loja que eu não tenho. Aí eu passei cola branca com um pouquinho de água, beleza? Pra não deixar o alto-falante tão feio. Valeu. Galera, a caixinha vai ficar mais ou menos assim, ó. Tiver prontinha, beleza? Colocar os fones, tudinho, ela vai ficar mais ou menos desse jeito. Vai ficar uma caixinha bonitinha aí pra colocar. Por enquanto ele vai ligar em casa, depois vai colocar no carro, beleza galera? Galerinha, o médio já tá no lugar, aquele jeitinho, viu? Os fios aqui tudo do mesmo tamanho, beleza galera? O mesmo tamanho desse médio é o mesmo tamanho desse daqui, o fio. Aí aqui eu ligo positivo e negativo pra ir pro módulo, beleza galera? Porque assim não tem perca e causa impedância no módulo, beleza?
A galera tá tomando forma, viu? O médiozinho já tá ligado. O grave tá no lugar. Ligando aqui os tweets, a corneta. Passando os fios aqui pra dentro dessa caixa de médio, que não vai ter... Só vai ter um médiozinho aqui, mas não vai ligar. Só de enfeite, só pra tampar o buraco, beleza, galera? Passando aqui já. Por enquanto vai tocar só com esse módulozinho. Por enquanto só com esse módulozinho, porque o cliente tá meio apertado agora e não vai comprar outro módulo mais pra frente. Beleza, galera? Mas já tá ficando daquele jeito, viu? Aquele modelo. Aí, galera, instalação toda pronta. Corneta, Twitter, tá tudo pronto aqui já, viu? Esperar o cliente agora trazer as boquinhas nas cornetas e pegar o outro médiozinho para colocar aqui no lugar. Beleza, galera? Ficando daquele jeito. Aí, galera, quem ficou pronto, daquele jeito, viu? Ficou prontinha. Tá aqui, feita a instalação todinha. Tá ligado nessa foto aqui do cliente. Só que ele vai comprar a bateria para botar a bateria. Beleza, galera? O rádio ainda não é o Pioneer, é um rádio mundial. Mais pra frente e o cliente vai dar o grau, viu? Ele agora tá meio apertado. Ficou daquele jeito, viu? Ficou tocando no grau, viu, galera? Filézinho todo.